Vocês lembram daquele caso do sogro lá, do Juninho? Aí o Juninho ficou com o sogro dele, a mina expôs o caso na internet, deu. Nossa, esse caso, mano. Na época só se falava nele, né? A gente fez um vídeo aqui no canal contando todo o rolê, né? Aí pegaram o sogro lá, espancaram ele, ele foi pro hospital, né? Cara, uma treta do caramba, né? Aí, no final das contas, o Juninho chegou até a dar uma entrevista falando que ele era meio que coagido, chantageado pelo sogro para fazer o que ele fez, que no caso era ficar com o sogro, né? E agora parece que ele vai voltar a ser assunto. Mas por quê, Marcelo? O que aconteceu? Vamos para a notícia aqui, ó. Jovem que traiu a namorada com o próprio sogro passa a criar conteúdo adulto. Vocês não estão vendo errado. Vocês não estão vendo errado. Exatamente isso, cara. Juninho Virgílio foi exposto pela ex-namorada Camila Oliveira, que o acusou de traí-la com seu próprio pai, Edielson Oliveira. Esse é um daqueles casos que acontece no Brasil que é um pouco difícil de acreditar, né? Tem a foto aqui, ó, já, logo de cara, desse carinha aqui, ó. Esse carinha aqui parece que é um rapaz que já faz vídeo aí adulto, né, Murilo? Já faz alguns vídeos É, já. já faz E dessa alguns. vez eu não assinei, não, igual da que a gente fez com o nome de mim lá. Murilo teve que assinar pra acompanhar os Não, vídeos não, dele ali. não. Dessa vez assinei, não. E aí, ele postou uma foto com o Juninho. Juninho, isso aqui, ó. É o rapazinho lá que. Gosta de pegar no pau. Que aqui, ó. Ele aqui do, no, nos vídeos lá que os vazou, né? E ele aqui, ó. É o Juninho. O Juninho Virgílio, após um caso polêmico de traição, tornou-se criador de conteúdo adulto gay. Ele foi exposto pela ex-namorada Camila Oliveira, que acusou de traí-la com seu próprio pai, Edielson Oliveira. Camila afirmou que o relacionamento entre Juninho e seu pai durava cerca de 2 anos. Aí rolou até um print de conversa, né, de WhatsApp. A revoltada, ela divulgou os vídeos e as imagens detalhando o caso, disponibilizou o telefone para enviar conteúdos íntimos deles. Na época, o Juninho respondeu publicamente sobre a situação numa entrevista. A gente já vai ver alguns trechinhos dessa entrevista aí para vocês se lembrarem o que ele falou, né? Com visibilidade que o caso ganhou, Juninho Virgílio agora aposta suas fichas na criação de conteúdo adulto. Aqui, cara, talvez um pouco sensacionalista também a notícia aqui, porque quem tá postando sobre conteúdo é esse carinha aqui, que é o Pitbull, né? O Juninho mesmo não falou nada. Só que tudo dá a entender que vai ter sim, porque ele não ia postar o Juninho, marcar os dois ali de cuequinha, sabe? Uma coisa bem, bem gay mesmo. Aqui, ó, Pitbull e o vulgo Juninho. Ele marcou aqui, ó, o arroba do Juninho e tal, e aí marcou o privacy dele. Então, parece que vai acontecer, né? Mais um caso maluco aqui nesse Brasilzão, né? Ó, Juninho anunciou seu primeiro trabalho erótico. Ó, aqui os caras meteram louco também, né, Murilo? Não foi o Juninho que anunciou, né? Não, tá direto no perfil desse Do maluco aí, pit, no desse perfil do. Pitbull, né? Então, beleza, tá consentido ali, né? Ele não marcou o Juninho ali sem saber igual era do sogro, né? O sogro Juninho tava sendo coagido. Aqui acho que não, né? Aqui ele tá sendo movido por. Piroca. A notícia surpreendeu internautas, pois Virgílio sempre negou sua sexualidade e alegou que era pressionado pelo ex-sogro. Eu sou gay. E caso não tenha notado, o Ray também é. Eu não sou gay. Mas você fez amor comigo. Não, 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 não. Na verdade, você deu porque Não, você. peraí. Aqui o Juninho respondendo sobre a relação dele com o sogro, se era consentida ou não, tá? Aquela relação entre você e ele, aqueles vídeos que ele postou dentro do motel com você, foi consentida, ou não? Vocês usaram drogas naquele dia? Chegou a ser dopado, alguma coisa do tipo? Como que você pode dizer sobre esses vídeos que estão circulando, Juninho? Então, é sobre esses vídeos aí, tem vídeos que são verdade, sim, tem vídeos que são fake, mas que nem você falou, não tem conscientização minha, nenhuma, de nenhuma forma. Não, calma aí, ó. Aqui você já vê um pouco de contradição, né? Tem vídeo que são verdade, tem vídeo que são fake. Os vídeos que aparece ele com o sogro lá, não tem como ser fake, é ele com o sogro e pronto, acabou. Ele só vem aqui falar que não era consentido. Não, que não era consentido, é que ele era meio que chantageado, algo nesse sentido, né? Entendeu? Ele já usou esse tipo de coisa para poder usar contra mim, já para poder criar mais, querer me chantagear cada vez mais, sabe? E me ameaçar cada vez mais dessa forma. Por ele ser uma pessoa doentia, você entendeu? Eu não uso droga. A droga que eu uso, vou falar, eu uso maconha. Não me tenho envolvimento com nenhum outro tipo de droga. Estou disposto a fazer exames de sangue e tudo. E desde quando dessa época aí que aconteceu esses vídeos, ele vem me ameaçando cada vez mais. E eu não sabia, sim, fui dopado. Tenho Ué? ele, que nem a mulher dele toma remédios controlado, e eu tenho certeza que ele pegou dela.
que é remédio para dormir, clonazepam, eu tenho até gravado, estão tudo as provas na mão do advogado. Eu tô dopado, rapaz, nos vídeos que dava pra gente ver ele com o cara lá, não tinha nada de dopado não, velho. Aí, na época, rolou uns papos também de que ele era garoto de programa, né? Eu lembro que teve uns print lá falando que ele era garoto de programa e não sei o quê, aí o sogro tinha contratado, ele falou sobre isso também. Juninho, em relação a tudo isso aí que tá acontecendo, que até em redes sociais saíram comentários que você tinha envolvimento com o tráfico, até que a Camila tem participação em um homicídio, enfim, você teve envolvimento com o tráfico de drogas, já foi preso por tráfico mesmo. Quem seria o Juninho? Você é um garoto de programa? Ou aquele carro que ele incendiou, foi ele mesmo que tocou fogo no carro? Ele te deu aquele... Caramba, muita pergunta, velho. Moleque vai se perder. O que foi essa história do veículo que você usava junto com ele? E eu venho explicando aqui, falando pra vocês, que tudo isso que ele vem fazendo é por ele ter uma obsessão por mim, eu nunca querer nada, e por ele ficar me ameaçando e tudo isso, então eu ficava coagido, assim, entendeu? Eu entrava num constrangimento total, medo de isso, medo daquilo, medo de perder a própria vida, medo de perder meu filho crescer sem pai. Então minha cabeça ficava pirada nessa toda situação lá dentro daquela casa. E foi onde que aconteceu tudo isso. O carro, eu tenho as provas, consigo provar que não foi nada dele, não ganhei nada dele. Eu sim fui preso uma vez, mas saí na audiência de custódia. Sempre trabalhei honestamente, quem me conhece aí na região inteira. Então as pessoas sempre me viam trabalhando de sol a sol, de chuva a chuva, de guardanapo na rua. E sempre tive disposição para trabalhar de todas as formas. Você entendeu? Nunca fui garoto de programa, isso daí também não é meu intuito, não gosto desse tipo de coisa. Não gosta desse tipo de coisa, Murilo? Não gosta não, rapaz. Não gosta. Será que ele foi pago? Será que ele é uma participação especial? Sei lá, de certo esse maluco aqui, ele já cria os bagulho, de certo ele entrou nas ideias dele, né? Tipo assim, o cara quis usar o Juninho ali pra puxar a polêmica de volta e ele aparecendo no meio agora, entendeu? Com certeza, porque agora sim, porque isso daí é um marketing, né? Porque a gente do canal, por exemplo, nunca tinha ouvido falar nesse maluco aí, né? Assim, a gente vê alguns criadores de conteúdo adulto que furam a bolha, né? No caso, até aquela beiçola lá e tal. De conteúdo adulto, assim, de homem, né? No caso, de gay... Eu não conheço nenhum que furou muita bolha assim, mano, e viralizou, pelo menos, sabe? E agora esse daí com certeza vai furar a bolha. Aqui ele falando então como é que seria, depois da polêmica toda, como que seria a vida dele, né? Após isso, né? Como é que vai ser a sua vida daqui pra frente? Como é que você acha que vai ser a sua vida daqui pra frente? Vai ter oportunidade de estudar, oportunidade de trabalhar de novo? Como que vai ser o Juninho daqui pra frente quando essa página dessa história virar na sua vida? Então, eu creio que se Deus quiser, Deus vai abrir as portas pra mim de todas as formas. Eu creio, eu tenho fé, você entendeu? Bastante fé em Jesus Cristo. Eu sei de todas as coisas, ele sabe o coração de cada um, sabe o momento Faltou que eu estou passando. Só ele tá com uma Bíblia aqui debaixo do braço aqui. É um momento muito difícil da minha vida, sabe? Porque nunca aconteceu isso comigo, você entendeu? Então eu venho dizer aqui que minha cabeça ainda não está boa, sabe? Psicologicamente, como eu falei... Eu espero ter oportunidade, sim, lá na frente, de conseguir um emprego novo, de conseguir retomar a minha... Aparentemente, ele não conseguiu, né, um emprego novo, né? Que maluco, filha da puta. Apesar de tudo isso, eu espero que isso daí, da forma que tomou a proporção, a verdade venha à tona, através do advogado, através da justiça. É, o sogro, a gente não teve mais notícia, né, do que aconteceu com ele, se ele saiu do hospital ou não, né? Aqui é a foto, então, que acabou gerando aí essa manchete, né, o rapaz aqui, Pitbull e tal, do Marquês aqui, postou. E aí ele postou também, tipo, isso aqui, né, como se fosse um videozinho, né, 6 segundinhos só aqui. É um bumerangue, né? Bumerangue. Foi fofoca, você deixa pra quem não faz as notas. Mano, eu acho engraçado esses caras, né? Você vê a cara, tá do, cara dos malucos de marrento, né? De bigodinho bad fininho. Bad boy, bandido. Olha então, os bandidos aí. Bandido, uma Hello Kitty dessa, né? E queima ou não queima? Queima ou não queima? Aqui é o Instagram do Juninho, tá? E aqui nos stories dele, ele postou aqui, ó. Faz 11 horas atrás, ó. Faça uma pergunta. E aqui a fotinha dele. Mano, é muito clichê esses malucos, essas fotinhas assim, né, velho? Com essas roupas e esse joinha assim, né? Ô, que tá queimando o filme desses malucos aí agora, mano. Agora você olha um maluco desse na rua e se pergunta. Então assim, ó, ele postou uma caixinha de pergunta ali. Com certeza absoluta tem gente perguntando sobre isso, né? Sobre essa parada de
de postar conteúdo adulto, vai ser com quem, tal, tal, tal. Só que ele não respondeu ainda, galera. Não respondeu nada ali, a gente viu, não tem nenhuma resposta. Então, a princípio, a gente vai ficar só com essa manchete mesmo, né? De que provavelmente vai rolar. Eu acho que o carinha não postaria um negócio desse se não fosse acontecer nada, né? Até mesmo porque já é um marketing... Já tá acontecendo, e aí fotinha dele na caminha lá, os dois na caminha de cuequinha, né? Porra, tudo dá a entender isso daí, né? Achou que postou, pô. Ah, então é verdade. E é isso aí, cara. Vamos ver aí se sair mais coisa sobre isso, ele se pronunciar, ele gravar um vídeo. Aí o Murilo já vai assinar o Privacy do não, Pitbull, dessa vez né? Não assino, não, mano. Pra poder não, assistir. Da Gasparzinho eu assinei, pô. Da Gasparzinho lá assinei, mas isso daí eu não vou... Ver. Não vou armar essa daí pros caras, não, velho. Queima ou não queima? Queima! Mas é isso aí, gente. Comenta aí o que você acha sobre isso aí, né? Eu acho que o Brasil é... Ó, se você for parar pra pegar, naquele vídeo que eu gravei dele, falando do caso, eu falei, ó, se o Juninho for esperto, ele vai começar a criar conteúdo. Eu tenho quase certeza que eu falei isso aí, ô Murilo. Mas a ideia... Você pensava que ele ia criar conteúdo do dia a dia, entendeu? Ah, não, isso aí... Ele vai dar um jeito de monetizar isso aí. Foi o que eu falei, ele vai dar um jeito de monetizar isso aí. E é o que ele tá fazendo. Porque, assim, se ele não tivesse aparecido nessa polêmica, não ia tá repercutindo essa parada aí dele, entendeu? Dele tá querer criar conteúdo adulto. Ou se ele fosse criar, ele não ia rentabilizar... Assim, tão fácil, né? E agora ele, com certeza, ele, por conta da polêmica, ele e o rapaz aí, que já deve ter uma galera que assina aí dele, vai, muito mais gente vai querer assistir só de curiosidade até, né? Então vai ganhar uma grana, isso aí é fato. Mas é isso aí, galera, comenta aqui o que vocês acharam, então, dessa notícia super relevante pro Brasil, né? Pra gente continuar aqui evoluindo aqui o país enquanto nação desenvolvida, é necessário esse tipo de notícia aí pra gente comentar, né? Então comenta o que você achou disso tudo. Fechou, Murilo? Fechou. É isso, até o próximo vídeo, tchau.